se tiveres um refrão maior, ele vai cantar isso maior e no refrão até podes voltar ao menor. Mas no verso diz maior. É dançar. Eu estou sempre no meio, está mas aí já vai ser incrementado umas coisas. Vai ser, vai ter precisa que ser mesmo. Falta, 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 falta. É verdade, tem que ter dinâmica. Mas também não pode ir para o. Mas não pode ser só baixo, mas realmente temos de ouvir o que pode ser feito a nível. Bruno, já tem alguma ideia? Só que eu não sei o que é que vocês vão fazer no. Exatamente, o que tens quando a gente construir aqui. Exato. Porque senão vamos continuar a ir por esta onda progressiva. Os primeiros 5 segundos é farinha e fermento. Bem?